Economia gigante toda quarta-feira, na quarta do Frango e Frios Cooper. Ofertas válidas para esta quarta do Frango e Frios. Frango Sadia, R$ 3,98 kg. Coxa com sobrecoxa de frango, Copacol pacote, R$ 4,49 kg. Queijo prato ou mussarela Lactovale fatiado, 400 gramas, R$ 7,98. Café Três Corações a vácuo, 500 gramas, R$ 6,95. Leite Longa Vida Parmalat, 1 litro, R$ 1,99. Cooper, mais que próximos, juntos com você.